políticos, servidor público em geral aí. Trabalhador ganha 1.518, 2.000 e pouco, para bancar o salário deles. A riqueza do Brasil é explorar os pobres. O Brasil tem o produto interno bruto, mas eles não dividem por igual, né? Se dividisse por igual, o Brasil seria bem melhor, porque o pobre ia poder consumir mais e as empresas iam vender mais, ia ter mais emprego, tudo ia girar em torno do poder de aquisição do pobre. Como o pobre não tem poder de aquisição, então as empresas e o governo exploram, né, a mão de obra.